Olha a fogueira, olha a fogueira, o senhor Rogério. Olha lá o... Adilson. Ô, gente, quem tiver roupa que queima fácil aí, cuidado com essas... Olá, senhor Geraldo. de fogo aí, ó. E aí, Ney Alves? Olha aqui, Diogo. Vai lá, Diogo. Dá um oi, João aí, Diogo. Hoje é crime de São João, galera. Minha cunhada, agora com flash, mostra a aliança. É nóis. É isso aí. Hashtag o quê? Hashtag ideia! É nóis. Eu sou Neia Alves. Estou aqui numa fogueira maravilhosa aqui, gente, quentando fogo. Não, mas você tá passando Ó, um trem. ali atrás, ali. Gente, não liga não, que aqui é todo mundo maluco, junto e misturado, viu? Não liga não. Beleza. É. Lá embaixo tem uma guloseimas lá, vocês estão ligados que lá tem um negócio que nós vamos comer. Pera aí, daqui a pouquinho eu mostro pra vocês. Vai no meu canal, Neia Alves, curte, comenta, compartilha e vê o que vocês acham. É nóis. Que isso, Rogério? Só faltou um balão. Quer subir? Aqui está a canjica. O que é isso aqui mesmo, dona Maria? Canjica. Canjicão, pessoal. Olha aqui o canjicão. Olha que maravilha aqui, ó. É, tem um negócio aqui dentro, eu acho que é um prato, um copo, uma colher, uma concha, tem um trem. Ah, tem uma concha caída ali dentro. Aí, aqui o canjicão. Aqui é um negócio que fizeram que eu não sei como é que é. Ah, gengibre, negócio. O negócio chama quentão, pessoal. O negócio chama quentão, ó. Maior de 18. Eu acho que é por causa do frio. Só maior de 18, 19, 20, 30 anos que pode tomar. Eu não posso não, né? Que eu sou mais nova. Aí, o quentão tá aqui. Tá um cheiro de canela. Como é que chama esse negócio? Gengibre. Que tá uma maravilha. Então, vou voltar lá pra fogueira. Um minutinho que eu já tô voltando. Olha aí, a fogueira continua a fogueira. Agora é nóis. Hashtag Titineia. E ali está a galerinha toda aí, ó. Dona Maria. Vai queimar o celular. Um balão e soltar ele no ar. Todo mundo. Olha as faíscas de fogo, gente. A hashtag Titineia. Fui.